Acabei de ouvir um áudio ali de um ex-obreiro, né? Que ele é da cidade de Campo Largo. Eu me lembrei de mais uma, da Fogueira Santa. Pois bem, em 1998, quando eu estava mendigando, né? Morando de favor, na beiradinha do rio, lugar que tinha enchente, com duas crianças, né? Dois filhos meus, um com 9 anos, outro com 14. Eu era obreira da Universal, em 1998. E teve uma época lá que teve uma fogueira santa e o pastor fez uma reunião com os obreiros no sábado, porque no domingo ele ia lançar o envelope. Ele fez uma reunião com os obreiros no sábado, né? E fez aquela lavagem na cabeça dos obreiros. E falou assim: amanhã, a hora que eu lançar o envelope, os obreiros vão ser os primeiros a pegar o envelope da Fogueira Santa. O obreiro que não pegar o envelope, segunda-feira vai estar no banco. Então, vocês não vão esperar os membros sair do banco e subir no altar e pegar envelope. Os obreiros vão fazer fila, um atrás do outro. E não vai ficar esperando eu abaixar ali o valor, porque eu não vou abaixar. A hora que eu lançar o envelope. Vai ser a primeira vez que eu lançar o envelope, que eu falar: você que vai participar da Fogueira Santa, vem aqui pegar seu envelope. Os obreiros vão fazer fila, eles vão ser os primeiros a fazer fila. Eu me lembro, Natan, que na época era 35 obreiros. Aqui em Curitiba, numa igreja, aqui no bairro Alto, em Curitiba. Era 35 obreiros. Então, quando ele lançou o envelope, os obreiros já rapidamente, né, lembrando da ordem que foi dada no sábado, à noite, né, na reunião dos obreiros, o obreiro que estava encostado ali na parede, né, foram fazendo fila e subiram no altar e pegaram o envelope. Eu também peguei o meu. E eu me lembro perfeitamente que na época eu tinha lá um salário mínimo, né? Assim, eu consegui um salário mínimo, que na época foi em 1998, não me lembro exatamente agora, mas acho que não chegava a R$ 150, mas era um salário mínimo. Eu peguei o envelope, cumpri com meu voto, né? Que era o único que eu tinha ali, né? Que era aquele dinheirinho ali. Eu coloquei no envelope e cumpri com o meu voto. Tá, quando chegou o dia de cumprir com o voto. Pois bem, a gente saiu da igreja, né? No dia que a gente cumpriu o voto. Eu saí da igreja muito triste, muito triste, muito triste mesmo, pensando: meu Deus, o que nós vamos comer hoje? Aonde que eu vou comer hoje? O que eu vou fazer para me dar comida para essas crianças? Mas, né, eu tinha deixado lá o salário mínimo lá na mão do pastor. Ou seja, ele tinha lá o dinheiro, né? Hoje o salário mínimo, hoje em 2018, tá quase R$ 1.000, né? Imagina hoje o senhor com R$ 1.000 na mão, dá para ir num bom restaurante e almoçar muito bem, né? E eu já fiquei absolutamente sem um centavo no bolso. Eu e meus 2 filhos não ficamos com nada para comer. Aí eu pensei, né? Eu vou na casa da minha ex-cunhada almoçar. Aliás, eu fui na casa de uma obreira para almoçar. E os meus 2 filhos foi na casa da minha ex-cunhada para almoçar. Só que chegando lá, nem a minha ex-cunhada estava em casa, né? E nem a obreira também estava em casa. Ou seja, a gente ficou sem lugar para comer. A gente não conhecia mais ninguém. Assim, para ir pedir comida, né, no domingo.
Aí eu pensei, meu Deus, e agora? O que que eu vou fazer? Aonde que nós vamos comer? Já era quase meio-dia, né? E nós estava até em jejum, até sem café da manhã a gente estava. Aí eu pensei, meu Deus, agora eu não sei o que que vamos fazer, porque não tem nada. Você olhava para um lado, você não via saída. Olhava para o outro, você não via saída. A única coisa que eu tinha em casa, pastor, eu me lembro perfeitamente, pastor, isso se passou mais de 20 anos, tá? Mas isso pode passar 500 anos, eu nunca vou esquecer disso. Dessa vida derrotada que eu vivi. Eu me lembro perfeitamente que tinha só fubá na minha casa, somente fubá. E um óleo, né? Óleo, um pouquinho de óleo queimado que tinha lá na panela. Eu fiz um bolinho de fubá, comi eu e meus 2 filhos, e a gente passou o dia inteiro com aquele bolinho de fubá. E olha, pastor, olha, Natan, era uma vida muito triste. E eu era obreira da Universal. Ou seja, eu vestia aquele uniforme ali, parecia, para quem não me conhecia, pensava que eu estava arrebentando. Mas para quem me conhecia ali em volta, sabia que eu estava vivendo uma vida desgraçadamente derrotada. E eu conheço também uma pessoa que na época lá ela era obreira. Natan, esse pessoal já tem mais de 20 anos que eu conheço eles. Eles nunca saíram daquela vidinha, sabe? Só que eles são da Universal, já acho que quando a Universal foi fundada a igreja, né? Porque eu me lembro perfeitamente que já fazia muitos anos que estavam na igreja quando eu conheci eles. Eu acredito que já estão passando de 40 anos ali. E eles não saem, olha, trabalha, a esposa trabalha, é aposentada, o marido é aposentado, a filha trabalha em 2 empregos. Eles não têm nada diferente para mostrar, absolutamente nada. Quando compra carro, tem que entregar o carro, porque não consegue pagar a prestação. Já deram o carro na igreja, já deram tudo que tinha que dar. Não conseguem sair da casinha de madeira, caindo os pedaços daquela casinha de madeira. Eu não sei, Natão, o que que acontece. Parece uma maldição ali naquilo, será que é isso? Fogueira Santa, porque Fogueira Santa na verdade não existe, né? Isso aí é uma coisa inventada pelo Macedo para poder arrancar dinheiro do povo. Então, Natan, é mais uma denúncia que eu fiz hoje, tá? Se o senhor achar conveniente de colocar mais essa, né? Mas essa denúncia aí, quem sabe vamos conseguindo abrir o olho das pessoas, sabe? Porque tá tão difícil, né? Eu vejo ali no meu trabalho as velhinhas todos os dias sendo fiel ali, indo e vindo da igreja todos os dias. Tem uma ali que pelo menos todo dia que eu tô ali no meu trabalho, eu vejo ela passar ali. Ela é fiel. A semana inteira ela vai ali. E dá pra ver, gente, que nem roupa essa mulher tem pra vestir. Todo dia ela tá com a mesma roupa. E então, Natan, olha que coisa triste. Enquanto tem pessoas que não saem da casinha de madeira caindo aos pedaços, né? Eu já ouvi falar que até acho que foi até mesmo o ex-bispo Paulo, né? Ele falando ali das 3 mansões do bispo Macedo, né? E mais aquele apartamento lá com de 33 milhões. Então, o senhor vê que enquanto tem pessoas que não saem da casinha de madeira caindo nos pedaços, com mais de 30 anos nessa casinha, ou seja, não consegue construir uma casa, o Macedo com 3 mansões. Olha que coisa triste. Será que é ele que tem que ter e nós não ter? Por que que ele tem que ter mais e mais e mais e mais? E as pessoas que deveriam ser abençoadas não são? Então, Natan, vamos divulgando esses vídeos aí, sabe? Para ver se nós conseguimos esvaziar aquela igreja. Porque aquilo ali, olha, meu Deus, é muito triste o que está acontecendo. Muito, muito triste. Então tá, Natan, fica na paz.